Olá, estamos começando mais um Contraponto Cinema, né? E hoje nós vamos comentar um seriado de TV, né? Nós vamos fazer de vez em quando alguns comentários a respeito dessa série inglesa que chama Black Mirror, né? E hoje vamos comentar o um episódio que chama The Entire History of You, né? Toda a sua história, que é muito interessante. É o terceiro episódio da primeira temporada, né? Que vocês encontram, né, facilmente também na internet, na Netflix, etc. E é um seriado futurista, né, onde mostra uma sociedade do futuro, mas à medida que a gente vai assistindo, a gente vai se identificando e vendo como que a gente já está vivendo, né, em meio a essa loucura, essa paranoia, essa sociedade de supercontrole, etc. É muito interessante, é revelador, né, e vamos assistir então o trailer desse terceiro episódio. Just play it. Do for us today, Abby? I'm gonna sing. Men will want you, women will hate you. All the time you were on stage, couldn't help picturing you. This is just stupid. No, no, that's brilliant, because sometimes you're a bitch. I didn't mean that. You're a bitch. You're a bitch. Also, sometimes. Cognitive behavioral thing and realigned your thinking to pick healthy food and whispers you into it while you sleep. It'll be humiliating, but nothing compared to her suffering. He's just got to do it. He has to do it. What's the alternative? It's like I've had a bad tooth for years and I'm just finally getting my tongue in there and I'm digging out all the rotten shit. I know people. We love humiliation. We can't not love. Come on, what are you doing? What are you doing? That's exactly the point, to make love to a pig. This is a joke, right? Ha ha, Mike, ho ho. It's real. Everyone will see it. The world. Oh God, I can't watch this. Tá aí toda a sua história. Esse episódio foi escrito por Jesse Armstrong. E retrata aí uma sociedade de hipercontrole, né? Onde as pessoas têm um grão implantado atrás da orelha que registra tudo que a pessoa fala e tudo que a pessoa vê na sua vida inteira. Então você pode ter acesso a tudo que você fez, né? Fazer voltar, né, e ver com detalhes, repetir a cena, colocar zoom, né, nessa sua memória. É uma hipermemória implantada, uhum, né, na memória das pessoas. E aí, Aldo, o que você achou disso, hein? Coisa incrível, alucinante, né? Incrível, né? Então as pessoas, elas vivem com esse chip aqui atrás e com um controlezinho na mão, né? Uhum. Então, a partir daquele controle, ela acessa toda a história da vida dela, né, numa tela que aparece na frente dela. E ali ela pode ver, por exemplo, o que que ela disse quando ela tinha 12 anos de idade na festa de aniversário do primo, por exemplo. Uhum. Né? Então aí ela acessa rapidamente, coisa de 2 segundos, a pessoa vai lá, pega o controle, a tela aparece, ela volta naquele momento e ela assiste o que que ela viveu. Então, assim, é muito interessante isso, né? Para onde o episódio vai também, eu acho que é muito interessante, sim. Porque o que que acontece? Esse rapaz, ele participa de uma entrevista, né, de emprego ali, e ele começa, e na hora que ele sai da entrevista, ele sabe que ele não passou, né? Ou que a empresa não o contratou, ele sabe que ele não foi bem ali naquela reunião.
Enfim, então ele começa, aí ele já entra no carro, no táxi, e começa a rever como que foi, o olhar do fulano, o que que o outro, né, é, olhou onde foi que ele pro errou, outro, o que que ele falou, que não devia ter falado, isso, que ele faz não devia uma ter falado, é. Né? E ali ele chega do táxi, ele chega numa festa, né, e a mulher dele tá naquela festa, e ela tá conversando com um outro rapaz. É. E dali, ele, na verdade, eles passam a noite, ele é um jantar, é né? Um jantar, eles se sentam e vão conversando. Conversa, e tal. Querem até ver as memórias dele, da entrevista, né, do emprego, os amigos pedem. Ah, passa, porque tem jeito das outras pessoas verem suas memórias. Tem. Você tem como essa projetar. Tela, é, na verdade, essa tela ela pode ser vista por qualquer um. Isso. Isso, inclusive, é uma forma de entretenimento. Uhum. Por quê? Olha a ferramenta que eles têm. Então, na hora que ele chega na festa, por exemplo, eles estão lá olhando alguma outra coisa. Ah, deixa eu te mostrar como é que foi naquele dia, como é que foi aquela festa que eu tava, ou o que a gente fez naquela viagem. Então, fica todo mundo, ao invés, na verdade, de interagir, não tem interação. Tá todo mundo ali olhando a tela, sabe? Do que aconteceu na vida da outra pessoa, né? Enfim, e outra ferramenta, por exemplo, que eu percebi, é que na hora que eles chegam, tem um momento em que eles chegam do jantar e o neném deles está no quarto dormindo. E a primeira coisa que ela faz, ela chega, senta e ela, na mesma hora ela já liga a tela dela e ela começa a ver o que que o neném viveu enquanto ela estava. É como se fosse uma babá eletrônica. Uhum. Só que o que eu percebi é que me parece que esse chip já está implantado no neném. Porque na hora que chega a babá, a visão dentro do berço. Uhum, sim. Né? Então, o que foi que essa babá fez? Né? Uhum. Como é que ela tratou meu filho e tal? É o que o neném viu. É. Então, ela chega da festa, a babá eletrônica. Pois é. Não, e isso é interessante, porque a gente pensar, em que medida que essa tese, né, que parece absurda, de você poder gravar todas as suas memórias, etc. Eu estava lembrando aqui, quando você estava falando, antigamente, eu era pequeno. E tinha aquelas coisas, a gente às vezes reunia a família toda para ver slides das férias. Uhum. Né? Então, você projetava as fotografias na parede, né? Eram os slides, isso. E aí você ficava vendo as férias, a família toda se reunia. Aí depois começou o Super 8. Uhum. Né? Não sou tão antigo assim. É porque a tecnologia andou muito rápido. Em 10 anos você teve, mas você tinha filmava em Super 8. Uhum. Né? E hoje, as pessoas, todos nós, filmamos tudo com os nossos aparelhinhos ali. Uhum. Né? Com as nossas cada vez mais sofisticados, com imagens cada vez melhores. Então você imagina só, é mais ou menos, é óbvio, o filme é a evolução disso, porque você já, as pessoas estão filmando tudo, né? Começa a filmar em tempo real. Né? Você entra no Facebook, o fulano está viajando em tal lugar, mas agora ele está ao vivo em tal lugar, filmando o lugar que ele está passando, etc. Você filma tudo, você vai ver também o comportamento, depois você revê aí qual foi o comportamento. Nossa, aquela pessoa lá no fundo da imagem olhou para outra pessoa e etc. Uhum. E é mais ou menos isso. Esse episódio explora. Isso, né? O que faz com que a paranoia dele cresça, né, exponencialmente, porque ele começa a falar assim, não, tem alguma coisa ali estranha entre... A minha mulher e aquele rapaz, porque na hora que eu cheguei eles estavam conversando, aí ele volta, passa e aí aproxima, ó, o olhar dela para ele. Exatamente. Naquele momento que ele faz uma leitura labial, o que ela estava falando. Gente, que loucura, né? Então fica tudo ali na memória. E a paranoia dele crescendo, ele vai investigar. Essa, na verdade, o episódio é basicamente assim, em cima dessa investigação. A respeito do que essa moça, a mulher dele, pode ter tido com esse rapaz, né? Então, à medida em que a paranoia dele vai crescendo, mais ele vai acessando todos os momentos. Então, para você ter uma ideia, na hora que eles estão, tem um momento lá que eles estão brigando, e ela fala assim, não, mas eu não tive nada com ele, foi uma coisa rápida, assim, de um mês. Aí ele fala, não, mas no dia tal, você me falou que você teve alguma coisa com ele somente uma semana. Ela falou que nada. Aí ele, não, como é que foi? Ela falou assim, que foi só uma semana. Isso, aí ele falou, não, foi um mês. Ela falou, não, foi uma semana. Aí ele fala, não, deixa eu te mostrar como é que aí você tem um me disse. De tudo. Aí ele vai lá e mostra pra ela o que ela disse pra ele. Então eles começam a registrar, né, mostrar todas as conversas anteriores. E como ele vai nessa investigação. As pessoas hoje estão registrando tudo, né? Então, o tempo todo você fica registrando, filmando, fotografando e vivendo, é como se vivendo nesse passado, vivendo o presente, revivendo o passado o tempo todo. Isso. Né? Quando, na verdade, aquilo vai, né, vamos dizer, a história se desenrola para um fim muito ruim, né, muito triste,
ele começa a viver das memórias, porque ele se vê sozinho naquela casa. Uhum. E ali ele fica o tempo inteiro, 24 horas por dia, por conta de ver o que, que ele viveu com ela. Uhum. E ele vê a escada, aí ele volta numa memória em que ela estava subindo a escada. Né? É. Olha para o sofá, volta numa memória em que ela estava deitada no sofá. Então ele passa a viver somente de memórias. Uhum. Até uma hora que ele não aguenta mais. É, né? Mas é muito interessante isso que acontece. É. Né? E o momento também em que ele... como que as descobertas dele vão se tornando possíveis diante dessa questão da maquininha mesmo. É. Sabe? Como que tudo se... Como que a maquininha favorece essa paranoia dele. E uma coisa assim que eu acho interessante, porque tem uma moça que tem o seu grão, né, esse chip, uhum, roubado. Né? Isso. E aí ela fala que ela está gostando de viver sem o chip. Então, como se ela fosse um extraterrestre. Mas como se não tem... E essa coisa assim a gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente deseja, né? Uhum. Porque essa coisa, ou esse desejo de querer registrar tudo, e acho que cada vez mais... Você imagina, eu tô aqui pensando, eu lembrei dessa questão dos slides e tudo. Antigamente as máquinas fotográficas, né? Antigamente, há 15 anos atrás, uhum, 20 anos atrás, você tinha usavam aqueles filmes, né? Você ainda tem máquinas com... Uhum. Usava aqueles filmes onde você tinha um limite. 24 poses, né, ou 36 poses. Isso. Tinha uma Olympus que fazia 72 poses, etc. Uhum. Então, mas você tinha um limite ali, você podia tirar. Então, você viajava com a máquina, você podia tirar no máximo 36 fotos, uhum, né? Ou 24 fotos, ou 12 fotos, dependia do preço do filme, etc. Isso. Hoje é ilimitado. É. Né? A gente sai, viaja, filma, você filma ilimitadamente. Você tira 1.000, 2.000, 3.000 fotos. Mas a gente quer essa coisa dessa necessidade de registrar tudo. Isso. Né? E como que isso pode se voltar contra nós. Eu acho que o filme fala justamente isso. Isso. Né? Da paranoia que essa coisa... Você acaba não vivendo o presente, porque uhum, você está o tempo todo preocupado em registrar para o futuro um presente que você não viveu, porque você estava registrado. Estava registrando. É. Isso. Tanto que, por exemplo, tem uma hora que esse rapaz que é investigado, eles estão lá naquele jantar, e ele fala assim, nossa, eu estava lá com a minha ex-mulher, ela estava lá em cima do quarto, mas enquanto isso eu estava na sala revendo os momentos que eu tive com ela. É. Mas ela está lá no quarto, então vai viver um momento com ela. Vai lá viver um momento com ela. E ele fala, não. É. Entendeu? Não, eu preferia ficar ali. É. Não, mas foi aí que ele descobriu que o relacionamento não estava muito bom. Ah, e tem uma cena, né? Uhum. Que os dois fazem sexo e que eles estão pensando, né? Ou revendo outras experiências sexuais. Isso. Que não aquele momento que eles estão vivendo. Isso, eles ficam acessando o controlezinho ali no decorrer da relação, da relação sexual. Pensando na outra relação sexual, que foi ótima. É. Porque aquela ali está péssima. Foi claro, não está sendo vivida. Né? É muito engraçado. Olha, eu acho esses filmes, né? E fica aí a dica, né, pro nosso telespectador, né, esse seriado, Black Mirror, né, uma produção britânica, ele é excelente. E eu acho que é muito interessante a gente ver com esse olhar crítico, uhum, né, tentando enxergar de que maneira, porque ele é muito atual. Né, ele muito. Projeta um futuro, mas na verdade a gente começa a pensar que nós já estamos vivendo isso aí. Você sabia que eles colocam ali um futuro, que a gente, eles fazem, inclusive, questão da gente não saber quando que é esse futuro. Qual é a data? Não faz menção isso. Esse futuro pode ser mês que vem. É, pode ser mês que vem. Ou então é o que a gente já está vivendo agora, uhum, de uma outra maneira. Uhum. Né? Não com esse grau de sofisticação, mas as consequências, né? Essa perda do presente, tudo, ela é muito, muito real. Né? Uhum. Nessa coisa alucinada por registrar tudo, todo momento. Isso. Né? E não viver a realidade. Gente, o campo de futebol, às vezes o cara está lá filmando. Né? Ou isso. Vai num show, a quantidade de gente fica filmando o show. Assiste o show através da tela. Você não viu o show, você não curte o show. Por que você não assistiu na sua casa, então, através da tela? Né? Muito doido, muito doido. Muito, muito mesmo. Mas é isso aí, fica aí a dica nesse programa de hoje. E até a próxima semana.